Fala, meu povo, tudo bem com vocês? Aqui, graças a Deus, tudo na paz. Nós estamos aqui na lida, pessoal, arrumando para ir para a cidade vender umas coisinhas lá hoje. Aí só tá eu e mãe aqui hoje, pessoal. Eu ficou lá. Então eu vou mostrar para vocês aqui o que a gente está fazendo aqui. Mais cedo eu fiz algumas coisas ontem, eu não gravei, pessoal, que eu já peguei para fazer depois de meio-dia. Mas eu vou mostrar as coisas lá para vocês. E aí hoje eu só achei um chimango. Eu adiantei ontem, já deixei escaldado, né? Aí hoje cedo eu só bati a massa mesmo, né? Amassei e coloquei para assar, pessoal. Quando tá muito frio assim, para fazer esse chimango, é o bom mesmo a gente fazer no dia, né? Eu só coloco como é que fala? A farinha de milho para a gente coloca ela, como é que, para hidratar, né? Que a gente coloca um pouco d'água nela para hidratar um dia antes. Ou assim, de noite, na verdade, né? Aí no dia cedo que eu faço o escaldo da massa e tal, eu misturo ela. Aí ontem eu escaldei, mas hoje tava muito frio, pessoal. E para desmanchar o escaldo, dá o que fazer. Aí, como a gente não consegue desmanchar 100%, o chimango não cresce igual, né? Mas ficou bom também. Eu vou mostrar para vocês daqui a pouco. E manhã tá na horta aqui. Como eu falei para eu não estar aqui, aí manhã tá tirando algumas coisas para levar para ela. Passou que vai descendo aqui. Vamos lá para vocês verem. E aí, velho? Passou que ainda tá com caroço do lado aqui, pessoal. Da vacina não terminou de desmanchar ainda. Bora, velho? Sem vergonha. Só caminhando. Agora mesmo eu escutou um cachorro gritando, pensou que era ele, mas eu acho que não era não. Ele deve estar deitado por aí. Sem vergonha. Bora? Olha a mãe chamando. Chama aí, mãe. Pega. Pega, vai lá. Pega. Pega. Tem hora que ele vai correr de uma vez, pessoal, aí cai. Se ele for correr de uma vez ou fazer alguma coisa muito brusca de uma vez, aí ele cai ainda. Né, velho? Mas tá muito bem, graças a Deus. Bom dia, manhã. Bom dia, meu povo, tudo bem? Hoje mudou
De pessoa. Pra cuidar da horta, né, mãe? Quem tá cuidando da horta hoje é eu, pessoal. E ó, já tirei aqui uns molhinhos pra levar. Aí, pessoal, já tirou, já, ela já vai tirando e amarrando assim, pessoal, já no jeito aqui, né? E agora que eu vou dar as galinhas. Aí a sobra pras galinhas. Mãe não apareceu nos vídeos esses dias que ela tava ficando muito na rua, né, mãe? Que pois é. Vô não tava muito bem, tava doente. É, a minha mãe tá doente e eu tô ficando mais é na rua. Eu vim antes de ontem, né? É. E hoje já vou vai de novo. Aí agora não sei que dia eu venho. Pois é, tá assim. Porque a vó tava doentinha, pessoal. Ela tava cuidando, né? Aí tem minha tia lá também, mas ela tem que ajudar, né, mãe? Ah, é que é só eu e ela fazer. Pois é, uma outra, ajudando, né? A outra. É uma pra descansar a outra. Mas logo, logo ela vai estar boa, eu vou estar aqui. Mais dia, né, mãe? É, mais dia pra nós estar gravando. Pois é. Vai lá jogar pras galinhas, mãe? Aí, pessoal, aqui já tá num... Tirou quantos machos de coisa, mãe? Quanto? Ah, tirou 6. Olha, pessoal, aí joga pra galinhada ali, ó. As folhas. Aqui, agora ficou mais ruim a porta assim, pessoal, porque é aberta já pra fora, né? Aquela de lá é aberta pro lado. Aí as galinhas ficam soltas no quintal. A gente pode abrir a porta, jogar no quintal as coisas, né? E aqui não, o quintalzinho delas é do lado de lá do fundo, ó. E pra gente jogar as coisas aqui, aí tem que ter cuidado pra elas não saírem cá pra fora, né? Que pra cá já é a horta. É, bora ver. Pelo menos uns 2 dá pra tirar. Espera que eu vou lá. Caçar uns 2 coflô aqui, pessoal. Tem uns pequenos ainda, mas dá pra tirar, ó. Porque eles não crescem muito também não, pessoal. Como eu falo pra vocês, né? Adubo aqui só com adubo orgânico mesmo, né? Aí eles não crescem lá essas coisonas não. Mas aqui já dá pra... É bom, pessoal, que sobrou muita folha pras galinhas, viu? Aí, ó. Desse tipo aqui, pessoal, a gente já vai tirando, porque... Ele não vai crescer muito mais daqui e começa a abrir, né? Então eu esqueci de tirar aqueles 2 lá, pessoal, que tava bem grandinho. Aí acabou abrindo. Porque só, eu fiquei só aqui essa semana. Uns 2 dias eu fiquei só. Aí foi no dia que eu vim da rua, né? Que eu fui, quer dizer, todo mundo foi e ela ficou lá. Ela e manhã. Depois manhã veio. Mas aí o coflor já tinha abrido já. Eu não fiz não, que era só eu. E nem falei pra amanhã pra fazer pra nós. Olha lá. Aí abriu, tá vendo? Nós vamos ver depois se dá pra aproveitar pra nós. É porque ele endurece quando fica assim, ó. Foi 2, pessoal. Foi ele e esse daqui, ó. Tá vendo? Ele não pode passar muito do tempo, ó. Esse aqui tá bonito, ó. Eu vou tirar ele. Olha o tamanho das folhas, pessoal. Esse aqui ia crescer bem, ó, se deixar aqui. Mas eu não vou deixar muito tempo, não, porque... A gente... Vai que vai seja um dia que a gente não vai pra rua, né? Aí, olha aí pra vocês. O tanto de folha que vai sobrar pras galinhas aqui, pessoal. Essa folha aqui tem gente que gosta pra usar pra fazer sopa. Ou pra fazer que nem couve mesmo, né? É a mesma coisa, que é um tipo de couve, né? Aí dá pra usar também. Mas eu vou levar... A gente leva uma parte assim, geralmente, pra pessoa. Tem gente que gosta, né? Ó, aqui tem outra aqui, ó. Tá menorzinho um pouco, mas tá quase bom. Vou colocar de lado aqui que não suja a couve, pessoal. As folhas é difícil de sujar. Passarinho aqui, tá tudo manso com a gente, pessoal. João de Barra aí, como é que ficou? Tem hora que a gente tá mexendo na horta aqui, tá caminhando assim no chão, bem pertinho. Tem uns 4 que ficam aqui na horta. Tem um bocado de sabiá também. Olha, ali na horta tem outro, lá em cima, lá. Mas fica um bocado. Ali também tem uns passarinhos, que eu esqueço o nome deles agora. Tem uns canários e tem uns que tá na ponta da gaia lá, pessoal, que eu esqueço o nome deles. É tipo uns garrincheirão. Olha lá. Eles aí também gostam de comer fruta. Quando tem banana aqui, eles dão um prejuízo. Pessoal, eu parei de gravar ali porque nós foi lavar as alfaces. Aí molha a mão, não tinha como pegar no celular. Mas nós lavamos colocando na sacola, pessoal. Nós já coloca assim na sacola. Mas tinha cada um pé, pessoal. Pensa aí. Aí também eram os 6 últimos da horta, né? Cresce mais mesmo os últimos. Aí as couflores nós colocamos aqui. Eu tirei mais as folhas dela, pessoal. Coloquei tudo na sacola só pra gente ajeitar lá. E aqui tem couve de folha também. Nós colocamos tudo em uma só. E as outras aqui que tá solta é de alface, tá? E aqui amanhã tinha cortado, pessoal. Vamos. Fez cortado de mamão e de abóbora o papel. Aí, ó. Aí mamão. E abóbora com quiabo. Já leva cortadinho. Deixa eu ver ali na cozinha. Aí, pessoal. Aqui amanhã já tinha ajeitado os ovos, ó. Agora eu só vou colocar na caixa. Pra levar. E aqui, pessoal. Tá os biscoitos que eu tinha feito. Esse biscoito que eu fiz ontem, aí é um saco, esse aí tá indo pra São Paulo, pessoal. Vai um saco desse
esses dois pacotes aqui. Uma pessoa comprou o saco, aí o saco vai assim, ó, uma quantidade lá, e vai mais um desse, ó. Isso aqui é minha irmã que tá mandando pra amiga dela, ó. Aí tá indo mais quatro pequenos aqui lá pra rua. Os chimangos estão aqui, pessoal. Eu falei pra vocês, eles crescem mais do que esse aqui, pessoal. Mas é por causa do frio, eu não consegui desmanchar bem o escaldo, né? Mas que eu tinha escaldado de um dia pro outro. E aqui tá indo bolo, pessoal, e pão, ó. Aí tem de... Eu fiz bolo de cenoura, de puba, que é esse aqui, ó. Aí aqui é de coco. E aqui, não, aqui é de fubá. E aqui é de coco, pessoal. E os pão de forma aí, ó. Aí eu já ajeitei aqui, que eu gosto de colocar assim, pessoal, a caixa, ó. Aí eu coloco os bolos aqui dentro, arrumado assim. Coloco aqui uma quantidade, né? Pra não colocar muito peso também em cima do outro. Aí eu gosto de colocar assim uns três, ó. Aí já tá separado aqui pelo sabor também, ó. Ó, pessoal, esse aqui é que nem bolo de leite, ó. Mas é de puba. Pensa num bolo gostoso, viu? Terminar de arrumar aqui. Aí, pessoal, eu coloquei eu coloco três bolos em cima do outro, né? Então tem 3, 6, 18 bolos tá indo aí. É 18 bolos, é 3 fileiras de 6 bolos, né? Que tem 3 lá, 3K. E os pão eu coloco por cima aqui, ó. Aí ficou 2 ali ainda, nós levamos em alguma coisa lá. Aí, pessoal, biscoito quando é pra viajar eu faço assim, pessoal. Coloco dentro de um saco de plástico, ó. Aí eu amarro, né? E coloco esse outro por cima pra costurar, ó. Aí aqui eu vou costurar ele bem costuradinho pra não... Aqui não entra se entrar algum pó aqui por cima, né? Aqui dentro não vai, né? Por causa do plástico aí. Gosto de fazer assim. Por isso que não dá pra colocar tudo aqui o biscoito, né? Aí tem que ir um pacote desse aqui pra inteirar o saco, ó. Agora eu vou abastecer aqui, pessoal, os buguelos. Isso aqui é tudo correndo da gente. Eu quase só venho aqui, pessoal, nas horas que precisa, né? Não fica aqui o dia todo, aí elas... Na hora que a gente vem, elas ficam tudo assim, ó, correndo. Vou deixar as comedoras aqui bem cheias. Esses aí eu já vou colocar mais no alto, pessoal, porque está baixo demais esse comedor, né? Aqui a água eu já coloquei no alto, ó. Porque tava caindo muita sujeira dentro. Tá faltando agora eu colocar a comida. Mais no alto. Aí eu vou deixar a luz acesa, pessoal, porque tá frio aqui ainda. Aqui dentro, principalmente, né? Aí, só falta abastecer o último ali. Aí hoje elas estão completando 2 semanas também. Aí eu vou pegar e colocar, crescer mais aqui o círculo, pessoal. Já tá na hora de crescer um pouquinho, né? Aumentar mais o espaço para elas. Aí tem que ir aumentando de acordo, de pouco a pouco. Estão completando hoje 2 semanas. Hoje é dia de dar a primeira vacina nelas. Aí, pessoal, nós vamos sair hoje na correria aqui ainda. O carro não quis pegar, não, pessoal. Deu um probleminha ali, acho que tinha um cabo solto. Não precisou chamar a Valmir pra rebocar mais nós, o mecânico. Aí, pessoal, nós arrumamos ali, ó. Valmir ajuda nós a arrumar ainda. Fez um bem bolado ali pra carregar tudo. E agora nós estamos lá, né, amanhã? Nós estamos indo lá, pessoal. Vai entender daqui a pouco. Já está quase tudo encomendado já. Só chegar com fé em Deus. Entregar um bocado. Era né? De eu falar pro Pedro dos ovos. Pois é. Graças a Deus vai dar certo. Pessoal, não vai tarde, mas já um bocado de coisa vai só entregar. Então bora lá. Então mostra lá. Joga beijo pro povo aí. Tava com saudade, tio? Tava? Eu falei que não vinha buscar ela, não, pessoal, ontem. Eu falei pra ela morar aqui na rua agora. Você quer morar aqui na rua? Quer não? Cadê o beijo, tio? Nossa, cara limpa. Ai, dizeram que é o jogo, é um DVD. É, seu pai vai ver você com ele lá, mas ele gosta. Pois é, seu pai vir lá, você vai ver. Seu pai vai assistir, sei lá, eu e vai vir buscar. Né? Ele falta a Yasmin pra ter das e agora? Pois é. Por isso que não tem das móveis que dá, né? Então, assistindo então, vídeo. Tá, crédito, pois é. Pessoal, nós demoramos um pouquinho pra chegar na rua, mas chegamos, graças a Deus. Tá bem devagarzinho. E aí nós foi entregar, já entregamos o biscoito que ia pra São Paulo. E agora nós vamos entregar o restante das coisas aqui. Né, Peu? Eu tô aqui também. Ah, pois nossa... que é. Olha lá. Bom dia, pessoal. Tudo bem com vocês aí? Como é que tá as coisas aí, Peu? Tava pra botar roupa esperando nós, né? Peraí, deixa eu ver ali. Pois tem uma é, pessoa tá chamando lá. Aí, pessoal, agora chega, já tem gente que vem buscar a coisa aqui. E umas pessoas não vão entregar, né? Já vendeu ali uns alfaces. Aí agora nós vamos entregar as outras coisas, né, Yasmin? É.
Tambor. Aí, pessoal, nós estamos aqui fazendo a separação, né, Pio? Tem que colocar o nome na sacola, porque senão vende, viu? Pois aí é, né? Aí vende só duas pessoas, quando chega lá na outra para entregar, cadê? É, já pior. Foi. Aí nós já tá separando, pessoal, colocando o nome já na sacola. Aí biscoito de um, aí tem bolo, tem mais biscoito por aqui, né, tá? Já separando e botando os nomes. É, para entregar. É, nós sai entregando. Já entregamos as pessoas já também, pessoal. Né? Ei, meu povo, da rua nós já apareceu na roça de novo, tá vendo? Não deu nem pra me gravar mais, pessoal. Até esqueci que eu tava gravando, pra vocês terem uma ideia. Que nós fomos entregar aquelas coisas lá, nós separamos tudo. Aí fomos entregar. Graças a Deus a gente vendeu tudo, pessoal. Aí, agora que nós acabamos de chegar aqui na roça, nós demorou bastante, pessoal, ok? Tinha um bocado de coisa pra entregar num canto, nem outro. De vez em quando nós passava por um lugar e esquecia. Aí teve que fazer as correrias lá. Mas deu certo, graças a Deus. Aí nós entregamos tudo. Eu já tem mais ou menos uns 30 minutos que nós chegamos aqui na roça. Já vim aqui dar uma olhada nas criações. Aí agora eu vim de novo que eu vou colocar mais ração para as galinhas. E vou pegar os ovos também, pessoal, né? Que já tá na hora. Na hora não, passando da hora já. Olha lá, o sol não já tá lá. Bem tardezinha, pessoal, tá bom? Olha o pôr do sol, como é que é bonito aqui, pessoal. Tem dia que tá bem alaranjado mesmo. Agora tá mais... Mas vai alaranjar mais tarde, que tá... esfriando já, deve ser bem frio. Eu vou ter que fazer umas coisas ainda, pessoal, que amanhã eu tenho que entregar. Aí eu tenho que fazer uns bolos, mas é pouca coisa também. É bolo de puba e bolo de mandioca também. Aí eu vou tirar uns dois pés de mandioca ali pra me fazer. E vou fazer um de mandioca e de puba. Eu ia fazer uns biscoitos, mas eu vou deixar pra amanhã. Hoje não vai dar tempo não, já vai ficar tarde daqui a pouco. Aí eu deixo pra depois. Olha só que beleza que tá aí, finalzinho da tarde, né? Aí, pessoal, terminei de fazer a colheita aqui, ó. As galinhas estão lá no arranca-pé. Na hora que a gente coloca a ração ali, é que elas endoidam mesmo. Pode ter ração no coxo, pessoal, que elas querem comer. Parece que a ração que coloca nova lá é diferente. Então é isso, meu povo. Vamos ficando por aqui, viu? Não esqueça de se inscrever no canal quem não for inscrito ainda. Vamos chegar aí nos 100 mil, já que nós chegamos lá, com fé em Deus. Tá bom, até o próximo aí. Falou, pessoal.